Paula está se esforçando demais. Ela deve estar muito preocupada com a situação do Roberto e da Vivian. Claro, não é para menos, não? Claro. Roberto sumiu. Passou o dia inteiro na clínica. Não telefonou. Não sabemos como é que está a Vivian. Não sabemos nada. Olga, será que eu não posso ser útil em alguma coisa? Eu posso telefonar ou mesmo ir até a clínica para saber de alguma coisa que possa tranquilizar a Paula? Não, não, não. A Paula não ia perdoar a gente se a gente se meter nessa história. Por favor, Nabucco. E se... Olha, se o Roberto não telefonou, é porque a Vivian deve ter piorado. Pronto. Eu só tô pensando como deve estar o Roberto. Sabe, é uma situação muito complicada, né? Ter um filho com uma ex-mulher, logo agora que ele tá tão bem com a Paula. Quer dizer, o pobre rapaz sempre quis ter um filho. E agora ele corre o risco de perdê-lo de uma maneira tão estúpida. O pobre rapaz corre o risco mais sério, que é o de perder a Paula. É, os dois estão numa situação muito complicada. Agora vem cá, o Roberto podia ter avisado ou telefonado, dizer alguma coisa pra tirar a gente dessa agonia. Essa menina? Parece que vai parir também. Afonso César que não chega, né? Tô ficando agoniada já. Por que você não liga pra aqueles telefonezinhos que ele vive carregando? Eu já liguei, né, Candelária? Só que fica tudo fora do ar. Aí eu liguei lá pra agência pra ver se alguém sabia de alguma coisa. Disseram que ele tá na clínica com a Vivian, né? Eu liguei pra lá também, não consegui falar com ele. Olha só, olha ele vindo aí. Afonso César, onde é que você tava esse tempo todo? Olha, Júlia, agora não dá pra gente conversar porque eu preciso dar um recado urgente pra Paula. Tchau. O bebê tá correndo perigo? Tá. A Vivian foi transferida pro hospital. E o Roberto tá super preocupado. E ele pediu pra eu vir aqui te dar notícia pessoalmente, porque ele não sai da cabeceira dela. Paula, eu tô muito preocupado. A Vivian não tá nada bem. E corre o risco de perder o filho. Que saco, hein, Romão? Tá atrapalhando a aula. Não é isso, tá legal? Bela, eu conversei com meu pai e ele quer que eu faça um curso no exterior. Só que eu vou ter que ficar um tempão fora. E eu não vou conseguir ficar todo esse tempo sem você. Isabela Bittencourt. Você quer casar comigo? Se você aceitar... A gente vai casar em 15 dias. E já vai pra lá com marido e mulher.